Lá ele. Abre a porta, pô. Isso, abre a porta. Isso, abre a porta. Isso, abre a porta. Vai Luciano Cunha, vim de BH. Moura, vim de Poços de Caldas. Sou João Pedro, vim de Ribeirão Preto. Eu sou o Cláudio, eu vim aqui de pertinho aqui mesmo, Silvanópolis. Gostoso ver o Náutico jogar, né, meu? É muito maravilhoso que o Náutico faz uma bela partida hoje e leva os três pontos para casa. Nossa casa é os aflitos, né? Mas estamos longe, então tem que aproveitar quando o Timbu está por perto para vir prestigiar aqui. Exatamente. É sempre uma emoção, né? O time nosso do coração jogar é sempre uma emoção. É sem explicação. Vale a pena o esforço. Quem veio de mais longe aqui? Eu acho que o meu caminho foi mais longo. Né? Mais longo que eu vim de Ribeirão, mas eu precisei parar em Campinas. Aí dormi na rodoviária, porque não tinha como pegar o ônibus pra chegar já ontem, né? E não dava pra eu sair de Ribeirão Preto hoje, de manhã. E aí dormi na rodoviária, dormi não, né? Fiquei acordado na rodoviária. Aí 7 da manhã, vim pra cá, cheguei de meio-dia e agora tô aqui. Yeah!
junta aí, porque o Arthur Gomes autoriza a saída de bola no estádio Manduzão. João Viário, situação ruim mais uma vez. Seu bobeiro João Viário, com o Vigueiro, cara a cara, tira do goleiro. Minha nossa senhora. Diego Matos cobrando, o Souza também. Levantou Souza na perna direita, o toque. Gol! Para a cobrança, perna direita, caiu no canto esquerdo, o Rafael passou. Cheguei em bola. É! Vamos, caralho, vamos! Assim, ali era balão, pô! É, caralho! Tem que pontuar, porra! Bora! Vocês fazem gol importante, hein? Vamos lá! Muito feliz com mais um gol aí. Primeira vitória fora de casa. Com certeza que nossa equipe vai crescer mais ainda. Boa, Adriano, vamos, caralho! É isso, porra! Vamos! Ei, Matheus! Ei, primeiro tá o pessoal agora! Ei, Renan! Depois de 2 dias, nós temos um jogo fundamental em casa, que nós possamos ir nos confirmando e ir nos consolidando. Então, alimentação, descanso, tudo isso, ó, e cada vez mais com esse espírito, tá, que vocês demonstraram dentro de campo. Parabéns a todos. Hoje, ó, eu saí daqui orgulhoso e arrepiado de ver o ganho, de ver como vocês entraram, como vocês guerrearam, como é assim mesmo, tá? Todos, tá? Deus abençoe a vocês, a família de vocês que sofrem, que fiquem em casa torcendo, tá? Que nós tenhamos um grande retorno abençoado em nome do Senhor Jesus, tá? Oh!